Boa tarde, quinta-feira, você chegou, que delícia! Hoje, mais do que nunca, você vai ter um banho de arte, artesanato, um banho de pintura. Quem ama pintura em tecido, levanta a mão, dá uma curtida já e aproveita para compartilhar e chamar as amigas, que hoje nós temos uma prof super querida, ela trouxe peças fofíssimas aqui para você conferir e eu tenho certeza que você já vai amar nessas peças maravilhosas que eu vou mostrar pra você. E ó, lembrando que se você não curtiu, ontem nós estivemos na feira, tá? De Patchwork Scrapbook aqui em São Paulo, no Centro de Eventos Pro Magno. Então, se você quer curtir, essa feira acontece desde ontem, ela começou já na quarta-feira e vai até o sábado. Se você não puder vir, não se preocupa, assista as nossas lives. Ontem nós fizemos toda a live transmitida ao vivaço pela feira, então você fica sabendo das últimas novidades. E hoje tem arte? Tem sim, senhor. Olha cada peça maravilhosa. Grande Maurício está comigo aqui hoje. Olha que linda, todo mundo ama a vaquinha. Gente, olha esse gatinho, que coisa mais fofa. Você está acompanhando? Peça linda, linda. Eu vou falar o nome dessa prof querida, é a Eliana Afarelli. Ela trouxe esse coelhinho aqui, ó, diretamente dos estúdios, não é? Você com certeza já visualizou ele em algum desenho animado. Que linda coruja também, peça maravilhosa. Vou mostrar, inclusive, mais coisas para você, que hoje, você que ama pintura em tecido e principalmente quer decorar a sua cozinha, olha que ideia legal de um cozinheiro. Tenho certeza que todo mundo vai amar ter uma peça gourmet. Olha só esse tecido, esse pano de copa maravilhoso, tem movimento, gente. Ela trouxe tantas ideias, eu falei, eu tenho que mostrar. Olha só que fofura. Esse ratinho, para tudo, essa melancia, cores vibrantes, tem pet apliquê, a gente vai ver também. Então hoje é pintura em tecido com pet apliquê. Vou dar um beijo nela porque ela já chegou e tá aqui. Beijo linda, Eliana Gatíssima. Seja bem-vinda. Obrigada. Que delícia ter você aqui pela primeira vez. Até Obrigada. Legal, Eliana, ela falou, ela entrou em contato comigo pelo Insta, pelo Face, e falou, Tati, vou te mandar as minhas peças. Quando eu olhei, eu falei, gente, produção, por favor, vamos encaixar a Eliana. Eliana, maravilhosa artesã, faz peças incríveis em biscuit, MDF, pintura em tecido, tudo. Isso. Tudo, um é tudo, tudo multiuso, mil e uma utilidades. E essa peça linda, a gente vai ver hoje. É uma pintura em tecido, olha que linda, vou virar até pra você, Mal. Se você tá observando, eu tenho aqui até detalhes que, ó, desse ladinho tá minha mão aqui, perfeito. Aí, ó, esses detalhes são de apliques da Isamara Custódio. Então, se você quer conhecer, dá um toque super real na peça. Aproveita, entre em contato. É só entrar no site da Vitrine, vitrinedoartesanato.com.br. Aproveita que na descrição da nossa live já tem um link para você de acesso e diretamente nessa descrição desse pet apliquê da Isamara Custódio. Então aproveita, tem o 0800 também, o WhatsApp nosso. Então dá um oi, gostou da peça? Quer fazer? Quer aprender hoje? Aqui, agora, na nossa live no Face e YouTube. Então vamos embora, Eliana, fica à vontade, por favor. Vou mandar um beijo, tem muita gente aqui, viu, Eli? Ai, ó, Rosiana, Alcilena, Aline Nadai. Aline, um beijo pra você, sua linda. Marcela Tavi, tudo lindo, né? Um talento, gente. Lia Toledo tá aqui. Sandra Machado, minha amiga. Beijo pra você. Vamos lá, Eli. Fica à vontade, por favor. Então, o primeiro passo que a gente faz na pintura de tecido, do pano de prato, qualquer um outro que você faz, é você ter uma tábua com uma cola permanente e o risco do desenho, você transfere com o carbono. Eu transfiro com carbono amarelo, que assim não fica muito manchado, né? Porque às vezes o escuro ele mancha, depende da cor que você passa, ele fica manchado. Aí eu começo o tecido assim, eu risco, eu aplico primeiro o barrado da Isamara Custódio, né? Vou até mostrar aqui, ó. Então você primeiro faz a aplicação aqui embaixo. Isso. Eu risco, faço aplicação e aí eu venho começando a pintar. E eu venho sempre pelas cores mais claras, né? Mas como o rosto é uma coisa que vai ficar bem marcante, eu começaria pelo branco, certo, né? Mas eu vou começar
pelo rostinho dele, porque assim é, ele já fica pronto e depois é mais rápido a gente terminar também. Perfeito. Tá? Então, com o salmão bebê, eu vou preencher o rostinho dele. Quando ele ficar meio furadinho, o tecido, a trama, eu costumo colocar um pouquinho de diluente para a tinta correr. E aí ele preenche os buraquinhos do tecido. Ah, ótima dica! É. Então, para preencher, eu sempre uso o pincel lixado, bastante tinta, né, ó. E fazendo um movimento circular para ele entrar bem na trama. Olha, mandar um beijo, Kesslyn, Tati Ramos, beijo para Taubaté, linda. A Bel também, prof querida, Bernadette Stark tá aqui com a gente. Ziza, você tá aí, Ziza Grela, que delícia, beijo todo mundo que tá aí. Aline Nadai também, todo mundo aguardando e querendo saber mais detalhes dessa peça maravilhosa. Então vem com a gente, estamos no YouTube também, tá? Pessoal do YouTube, manda beijo aqui, tô aqui diretamente com você. Li, esse pincel... Posso falar que número que ele é? Ele é o número 10. 10, é. Perfeito. Lixadinho, número 10. É. Você faz alguma preparação no pincel? Não. Não, ele... só lixo mesmo. Ah, corto e lixo, né? Tá ótimo. Então, porque para preencher o desenho, a pintura, eu não preciso ser exatamente ele cortado e lixado. É certo. Que a gente já costuma, então a gente vai. Mas para a gente ir dando... sequência no desenho, depois que você aplica a primeira cor, ó, que nem eu coloquei o salmão bebê. Certo. Agora eu vou fazer o contorno igual desse lado, né? Perfeito. Então, aí sim tem uma técnica, porque aí você usa o pincel de pé, com a tinta somente de um lado do pincel e a tinta do lado de fora. Ah, é legal falar sobre ó, isso. É aonde você já vai fazer o contorno, ó. Ele já vai sair. E essa tinta, que cor que você tá usando? Essa, eu coloquei o caramelo. Caramelo, perfeito. É. Com diluente, né? Porque daí ele não fica aquele risco manchado, né? Sim. Olha, dando o contorno já todo certinho. Essa dica é valiosa. É muito importante isso daqui, viu, Tati? A tinta tá de fora do pincel e... colocar só ela de um lado. Olha, já parece uma canetinha. Olha que lindo que fica. É a técnica. É. E aí você vai fazendo o desenho todo. Você vai fazendo a sombra, né, ó. Olha que imagem linda essa. Maurício Augusto hoje tá aqui com a gente. Beijo para toda a equipe vitrine. Marcelo, beijo para você. Ana, Júlia, Sabrina, beijo para toda a equipe. Então, aqui a gente prepara a primeira demão, né? Porque a gente nunca pinta e termina o desenho. A gente espera secar e volta. É, tava até conversando com a Eli aqui nos bastidores. Ela falou uma dica bem legal. É, para você que tá fazendo pintura em tecido, aproveita e quer saber mais em detalhes, né? Dicas. A Eli falou, Tati, nunca faça... Você pode fazer, claro, uma pintura com uma demão só, né, Eli? Mas vai... fazendo até duas, três demãos, posso assim dizer? É, pode até, às vezes tem pano que chega até três demãos, até né? Até três demãos, é. Perfeito. Porque a luz, se você fizer com a tinta molhada, ela vai ficar mais clara, não vai ficar o branco. Certo. Então, conforme ela tá mais seca, a luz vai pegar mais, né? Perfeito. Olha, lembrando que hoje a gente está com a semana da pintura. Hoje não, né? A semana inteira. Desde segunda-feira, você viu, nós tivemos a aula linda segunda-feira de pintura com Paulette. E hoje aqui com a Eli no tecido. Essa semana inteira, até amanhã, se eu não me engano, essa semana. Você, nas compras acima de R$ 199,00, você ganha um Godet Piano. Então, aproveita, liga na vitrine, pede já. E sabe que nas suas compras você vai levar esse Godet Piano. Faltou só um paninho para mim. Ah, e o paninho? Não tem problema. As meninas, por favor, Ana, Júlia, Ursá, se puder providenciar um guardanapinho, assim, um papelzinho. Um papel. Então, agora, enquanto seca aqui, a gente vai aonde é os tons mais escuros. Certo. Agora no vermelho, né? Perfeito. Que aí seria aonde eu vou usar na cereja.
Certo. Né? Obrigada, Ana Júlia, coisa linda. Já tem um papelzinho aqui pra você, Li. Essa é a cereja, então. Isso. É aonde eu vou usar no lencinho dele e na boca também. Olha, que legal, já tem pergunta. Ah, Sandra Machado, pode usar em qualquer tecido? Pode, o pet appliqué. Se você quiser a pintura, você pode fazer. Até sobre pintura estampada também, né, Li? Pintura pode. Também pode, o pet appliqué, adorei. Sendo algodão, né? Sendo algodão, 100% algodão. É. Porque a gente vai usar o calor do ferro também. Olha aí, ó. Imagem e som perfeitos. Lia, obrigada. Que cor é essa, então, Li? É a mesma da... Essa já é... É o mesmo que eu vou pôr na boquinha e no lencinho, né? Sim. Que é o vermelho vivo e o púrpura. Vermelho vivo e o púrpura na borda, pra dar... É, no contorno, pra realçar ele. Porque depois vai o branco pra dar luz. Aqui também, ó. Eu vou começar com o vermelho. Pra preencher não tem segredo, né? Você vai usar o pincel... Da maneira que você quiser, preenchendo as tramas. Olha. Vindo com a parte mais clara. Bacana. A Cintia Amaral, os bolinhos são pintados também? Não, são pet appliqué, tá? O cupcake. É pet appliqué da Isamara Custódio, tá? Aqui você encontra eles na vitrine do artesanato. Pet appliqué. É com o calor do ferro que ele é passado para o tecido e... Pode fazer lavagem, né, Lili? Pode sim. Agora a gente vem com o púrpura para fazer o contorno, que é onde eu expliquei. Põe a tinta do lado de fora. Ó, e o contorno já automaticamente ele já vem, ó. Que antigamente a gente passava com zerinho o contorno, né? Ah, é verdade. Agora, esse liner, você fala? É. Agora você vindo com o pincel com a tinta certinho, ó, ele já sai, ele já faz o efeito, ó. Olha. Esse você usa também ele no lado de fora do pincel? É, a tinta fica sempre do lado de fora. Perfeito. Do desenho. Olha, Dayce Rios já perguntou. Li, a gente. Você consegue disponibilizar pra gente o molde, o risco? Sim. Até se depois você puder mandar, se não tiver aí com você. Acho que eu já mandei. Ah, então perfeito. Já tá tudo aí. Olha, então hoje ainda a gente disponibiliza pra vocês na página da vitrine no Face o molde. O risco, né? Essa, olha aí, ó, a gente tá passando... Cláudia, os cupcakes são pet appliqué? Sim. Olha aí, Luana, beijo. Cibele Malzone, beijo pra você. Cintia Amaral, pode repetir cores do rostinho do cozinheiro? Vamos lá, posso sim. Vou falar agora. Então, a primeira foi salmão bebê, né, Li? E caramelo. E a outra, caramelo. Então, aqui eu já preenchi a cereja, o lencinho e agora a boca. A boca é a mesma coisa, ó. Certo. É o vermelho primeiro. E depois a cor mais escura, que seria o púrpura. Aqui seria a primeira demão, né? Porque depois que seca, aí você vem sombreando e dando a luz, né? Uhum. Então aqui ele tá feito a primeira demão do... Certo. Agora eu vou preencher um pedacinho desse... Esse bracinho, pra vocês verem que não tem segredo. Às vezes a gente pensa assim, né? Branco no branco, porque o tecido já é branco. É. Mas você fez todo um... Olha aí, obrigada, Maurício. Já fez todo um sombreado nele. Então, o que eu tô fazendo aqui é o que já tá feito lá. Certo. Tá vendo? Ó, eu preencho bem as tramas. Quando a tinta ficar muito dura ou ela não entrar, eu uso um pouco de diluente... Afina a tinta e espalha bem, ó. Ah, perfeito. Tá vendo? E o risco com carbono amarelo ajuda bastante, porque nem parece, né? É, ele não marca muito, né? Ele não marca.
Porque os outros, eles ficam bem escuros. Às vezes, é até difícil de cobrir o desenho, né? Perfeito. E você mesmo... compra ele em papelaria ali? E sim, em papelaria. Ótimo. Olha, Miriam, que é de Léus, arrasou, ela ama pintura. Célia, melhor horário do almoço. Rosana Cabral, um beijo para você. Linda, Andréia também adora pintar. Beijo para vocês, que delícia. E vou falar da Eliana também. Quem quiser encontrar a Eliana Afarelli, lembrando que é com dois L's, né, Li? Isso. Eliana Afarelli. Dá um print na TV aí, olha aí, ó, no seu celular dessa prof queridaça. Ela tá no Instagram, Eliana Afarelli, e no Face também, né, Li? Também. Perfeito. Então, só procurar, já começa a seguir essa prof. Então, aqui, Tati, é o seguinte, ó. Eu preenchi, deixando as beiradinhas aqui, para eu entrar com a cor mais escura para a gente fazer a sombra e a luz. Esse é um cinza ali? Esse é um cinza. Que nem a primeira de mão, eu passo esse cinza claro aqui. Depois, na segunda, você pode ver que está mais escuro. É verdade. Né? Então, o que eu faço? Eu ponho um pouquinho de preto. Um pinguinho assim mesmo? Bem pouco. É que quando a gente tá pintando na casa da gente, a gente tem um arsenal de tintas. É verdade. De fora tintas, que aquelas misturinhas que a gente faz, que são só nossas, né? Mas acho que vai dar para entender bem. Eu já vou até fazer mais escurinho para vocês verem, ó. A tinta do lado de fora do pincel. Perfeito. Aí passa um pouquinho em cima do carbono, né? Isso. É que na segunda demão, ela vai esconder. Daí ela já vai esconder. Mesmo se for um mais escuro, né? Mas só que quando você vai pintar uma coisa mais delicada, se não aparecer, fica melhor, né? Verdade, com certeza. Aqui tem que esperar secar, depois volta. Aí vai corrigindo, dando sombra e luz, e onde vai sobressaindo a roupinha dele. Perfeito. Olha, a Dice Rios deu uma ideia legal. A gente vai fazer sim, tá, Dice? Prometo. A gente vai colocar as cores das tintas usadas na descrição do vídeo do YouTube. Então, por favor, a gente já vai fazer isso para ter uma facilidade melhor aí. Tendo risco, você já faz a pintura. Ó, a mesma coisa que eu fiz nele, onde já tá pronto, né, nas partes aqui, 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 é a mesma coisa que eu tô fazendo aqui. Perfeito. É preencher com o branco. Com o cinza claro, eu vou demarcar as partes onde eu vou dar sombra e luz. E aí, esperando secar, eu venho com um tom mais escuro para escurecer essa partinha certo. Aqui. Certo. Que eu vou até mostrar um pedacinho para não... para esconder, ó, o preto. Esconder o amarelinho, entendi. Ó. Sempre também na bordinha do pincel, né? Sempre a tinta do lado de fora. Perfeito. Tá vendo? Ela vai escondendo. E aqui já é um acabamento, só que depois que ele seca, você vem, pode pôr mais luz aqui, ele vai sobressaindo a pintura, entendi. Né? Porque se a gente termina aqui, ele não fica um acabamento bom, né? É verdade. Né? E pode fazer umas três vezes, então, né, Li? Umas três demãos. É, até você tentar esconder o carbono, né? Perfeito. Olha, a Miriam fez uma pergunta, Miriam Nofre. Eu sei que depende de região, eu sei que depende de localidade, do valor gasto que você teve, artesã que tá aí. Mas só pra gente ter uma ideia de venda, isso é importante, né, Li? Aí demanda horas trabalhadas, depende se você é iniciante ou não. Sim. Né? Ela quer saber o preço, isso? O preço que você venderia, assim, mais ou menos, só para o pessoal ter uma ideia. Então, é de 35 para cima, que nem nesse caso, já tem um barrado, isso. Vai ter que ser cobrado a mais, isso. Né? Isso, boa ideia, boa dica até. Tudo que você agrega valor, né, na sua pintura, o pet aplique também, olha aí que lindo. Então, tudo isso agrega valor, se você colocou uma perolazinha, até depois vou mostrar a Frida Kahlo, que a Eliana Afarelli pintou, que tá aqui, ó, atrás, maravilhosa, Maurício, vê se você consegue pegar, linda, ai, obrigada, Maurício, olha que linda já, esse tecido, esse pano de copa da Frida Kahlo, a Eli colocou um strass no brinco dela, então tudo isso agrega valor, né, um fuxico, linda peça ali, parabéns. Então, obrigada, ó, Maurício. Show de aqui, bola. Aqui, ó, quando como eu te falei, eu fiz a primeira parte, aí eu venho com... Aqui seria o vinho, mas como eu esqueci o vinho, sim. Eu tô dando uma escurecida no púrpura para dar uma separação aqui, ó. Tá vendo? Perfeito. A boquinha, a mesma coisa. Eu ia usar o vinho também
só para escurecer essa partinha aqui aberta. Ah. E aí é assim, você vai pintando, onde vai secando você vai voltando e aí vai sobressaindo. Olha, o desenho, né? Que peça linda! Olha, Cintia Amaral, pet aplique não sai ao lavar? Não, tá? Não. Mas aí tem um segredinho. São 30 segundos, Li? É. É 30 segundos que você vem com ferro de passar, ok? Faz a aplicação. Lembra lá de passar o papel protetor em cima do pet aplique. Segura o ferro, conta um pouquinho. Se você quiser, para dar maior segurança, passa também ao avesso do seu pano de copa, no avesso. É, pode pôr, né, um paninho mais fininho em fininho cima. Fininho também, né? Né? E aí você adere bem no tecido. Ó, aqui como já tá seco, eu venho, faço a bochecha, dou uma clareada no nariz para dar uma... E essa cor que você usou? Essa é coral. Coral. Olha que lindo, dá uma luz. Ó, tudo que você for fazer que já tá secando, se você pôr a luz agora, ele já vai sobressaindo o desenho. Ai, que linda. Tá vendo, ó? Olha, uau! Essa você pôs o branco. O branco. É, isso tudo eu espero secar. Ah, entendi. Você entendeu? Como a gente tá aqui, eu só queria mostrar para vocês ver como que fica diferente depois que coloca a luz. É verdade. Que a gente fala, pinta, enche o desenho, preenche. Olha, e depois faz a luz. Perfeito. Então é onde você vai... Dando profundidade, é, né? Que seria a luz, a sombra no escuro e a luz clarinha aqui. Tudo eu faço com ele bem sequinho, sabe? E daí ele fica bem mais... Não tem risco também de misturar as cores, né? Porque assim ele já vai dando o tom mais claro, né? A tendência é sempre clarear o tom que já tá. Então aqui eu já dei uma demonstração pra você ver que... Perfeito, Li. Olha, gente... Que ele dá pra sobressair bem. Eu mostrar até essas outras... Ai, obrigada, Mal. Olha só esse ursinho. Vou no ursinho primeiro. Que lindeza a peça do ursinho. Ele tem... É, como que chama esse? Acripel, né? Acripuf. Olha só, que lindo. Ele é alto relevo, tá? Peça maravilhosa esse do ursinho. Denise pediu pra mostrar, a gente mostra. Olha aí que 10. Todas essas peças lindas dessa prof, queridaça, a Ziza falou que você arrasa. Ziza, obrigada, beijo. Ziza. Olha, Eliana, realmente... Uma tesouro, uma joia rara tá aqui com a gente. E se você quer fazer aulas, lembrando que a Eliana está em Jundiaí e faz aulas também para a região, né, Eli? Sim. Jundiaí, você me falou, e quais as outras duas cidades? Várzea Paulista e Campo Limpo. Várzea Paulista e Campo Limpo. Mas se quiser fazer encomendas, essa prof também aceita. Olha, aqui como é bem simples a dica, eu já até preenchi para vocês verem a carinha dele já pronta, né? Ótimo. O bigode. Ai, já vai tomando forma, doei. E o olho. Aqui é um desenho sem muito segredo, muito medo para você pintar. Certo. Tá vendo? Eu tô pintando bem... Rapidinho. Rápido, para você ver que não tem segredo. Às vezes a pessoa fala, eu verdade. Não sei pintar. É, preencher todo mundo consegue, isso, né? Isso mesmo, Lili. Mas a técnica que a gente precisa, que nem no caso... Se você for encher esse desenho, ó, é simples. Uhum. Só que você não vai poder pôr a tinta aqui e riscar o lado aqui, que ele não vai sair perfeito. É verdade. Né? Então, aí, o que eu quero dizer pra vocês? Ó, pegou a tinta de um lado só, do pincel. Tá vendo? É. Aí, sim, eu coloco ele aqui, ó, e venho pro contorno. Ah, entendi. Olha, dica boa essa. É. É o segredo de ficar com bom acabamento, né? Porque senão tem gente que usa borra, ainda, né? O zerinho, né? Ah. Que o zerinho é online, né? Mas é só você pôr a tinta do lado de fora, ó. Olha, Miriam Onofre falou que esse risco tá demais. Não sei se a professora vende os projetos, mas esse você encontra na nossa página da vitrine. Depois as meninas vão postar para você no Face. Hoje, ainda hoje, esse risco.
Olha, ai, adorei, gente! E lembrando que o Guia de Cores, minha equipe sensacional aqui, maravilhosa, estará disponível para você na descrição do YouTube e do Face. Tá nos comentários? Já tá! Adorei! Sabrina, Lina! Então já está, tá? A descrição de cores já está na nossa aqui, no nosso link da live do Face e do YouTube da vitrine. Perfeito! Olha aí! Adoro! O Keep sensacional! Ó, aqui também, Tati, eu tô preenchendo pra você, pra pessoa gravar bem que o acabamento da minha técnica. Ó lá, eu preenchi, sim, qualquer jeito, você preenche e preenchendo as tramas do tecido. Agora, pra acabamento, ó, é a tinta do lado de fora pra sair esse contorno certinho, ó. Ai, fica lindo, hein, gente? Tá vendo? Ele já vem com o acabamento, ó. Ele já fica com o acabamento, tá vendo? Não precisa nem mudar o pincel. Né? Mas ele tem que estar com a tinta do lado de fora. Ó, do lado de fora desse lado aí que vocês estão vendo, ó. Olha, a Ida Gasparoni perguntou qual o número do pincel. Então, eu trabalho com um 10 quase em tudo. Certo. Né? Mas como a pessoa está começando, pode ser o 8, 6. Perfeito. Né? É que para preencher o tamanho desse desenho, o 10 até o 12 pode ser aqui, é que eu já trouxe pronto de casa para mostrar para vocês, né? Mas aí o pincel sendo de 6 para cima pode ser qualquer um. Adorei, né? E a tinta reforçando a ideia aqui é pôr a tinta do lado de fora para fazer os contornos, ó. Daí ele já fica pronto. Olha, Rosângela Cobaixo, lindo, parabéns, mãos de fadas, verdade, gente, tô muito feliz. A Ivanilda quer saber o local de Jundiaí, que delícia. Quem sabe a Ivanilda já tá em Jundiaí? Você tá onde? Fala pra mim. Então, eu fico na Vila Rami, mas fica bem, assim, é quase que saindo da Anhanguera, você já tá na minha casa. Olha, perfeito. A Anhanguera já é na rua de cima da minha casa. Então, então pessoal, é próximo da rodoviária, que também é bem próximo à minha casa. E é muito, muito, muito fácil chegar lá. Professora querida, por favor, procure essa prof querida, sabe? Porque ali ela falou assim, tem que ter que falar dos bastidores, né? Ali falou, Tati, era um sonho estar aqui, que delícia. A Eliana Afarelli entrou em contato com a gente. E aí eu vendo as peças, toda a produção, a gente falou, não, a gente tem que chamar ela, maravilhosa. Então, quem sabe você também está assistindo, manda no WhatsApp pra gente sua foto das suas peças, quem sabe você também está aqui. E olha, vamos compartilhar essa prof super querida, linda, maravilhosa, Eliana. Obrigada. Arrasou, vai ser a primeira de muitas vezes aqui. Obrigada. Conosco. Tá vendo? Aí eu preenchi, como eu preenchi todo o desenho, e agora eu venho com a técnica que eu tô falando. Com a tinta do lado de fora, você vai fazer o contorno, ó. E o pincel sempre tem que estar de pé também, viu, Tati? Ah, isso é ótimo, é verdade. Ó, aí você vê o que você está fazendo. Olha, vou dar um beijo para irmã da Sandra Machado. É a Ana Cristina. Ela aceitou o convite e está assistindo. Que delícia. Marcela Tavi, essa equipe é demais mesmo. Marcela, tenho que falar que tem uma equipe sensacional. Meu time, vitrine aqui, ó, sensacional. Com imagens belíssimas para você e a produção impecável. Já colocou na descrição do vídeo todas as cores que você usou. A paleta de cores e o risco vai ficar também disponível hoje na página do Face. Então, agora a gente vai fazer os cílios dele, que eu queria fechar aqui com... Ai, por favor, vamos! Acabamentinho, né? Agora sim, agora eu vou com um pincel fino, né? E vou contornar com ele sempre de pé. Vou fazer o olhinho dele. Esse é o liner, Li? É, né? Esse é. Oh, gente, já tá ganhando forma.
Olha que delícia, até aproveitar, a Eliana, ela faz biscuit também. E ela falou que faz até o conjunto para vender, né, Eli? Junto isso. com o cozinheiro que fez o maior sucesso na Mega do ano passado. Espero vocês, que você esteja de volta na Mega desse ano também. Tomara. Se Deus quiser. E ela falou, Tati, fez um sucesso a Frida Kahlo e o cozinheiro. E aí, é ótimo. Quem não quer ter uma, já pensou, né? Ter a sua cozinha toda personalizada, né? Peças de decoração, pano de copa. Olha que linda. Essa que fez sucesso. Frida Kahlo. Olha ela aí. O pessoal ama. Adoro também. Então, agora aqui só vai faltar os botõezinhos. Que aqui no caso, você pode, ali no original, ali ele tá feito com botão mesmo, né? Ai, eu é apliquei, verdade, olha. Que é um pano de projeto, então eu deixo o botão mesmo, é né? É o botão. É. Ai, que lindo, gente. E tem um brilho todo aqui que eu também tô vendo. É, o brilho da Mega ainda. Ai, que delícia. É isso aí, vamos brilhar. Então, aí aqui é assim, ó. Você só vai, se você não tiver o certo. Botão, você pode só fazer o... O desenho com o pincel mesmo. Porque não é um tecido que você vai usar para secar prato, né? E é verdade. É para você pôr de enfeite. Isso. Então, se você quiser pôr o botãozinho, fica bonito também. Olha, gente, tem que eu adoro, sabe, ler os comentários em tempo real. Tem uma equipe aqui, não é nem... Olha só, é uma turma de fãs aqui, ó. Ivanilda, vou falar nome, Denise. Sabe o que elas estão falando? Que esse câmera é sensacional. Olha aí, ó. Esse câmera tá de parabéns. Perfeita imagem. Parabéns. Fica aqui registrado, seu parabéns. Olha, o pessoal amando também. Eliana Afarelli. Procura com dois L's. E o pessoal quer depois saber se você tem os outros riscos. É só procurar tem, a Eliana. Tem os projetos, sim. Olha aí. Tá vendo? Ai, que perfeito. Aí a gente Li. Conclui o desenho. Olha, gente. Olha, agora manda uma chuva de coração. Por favor, você que tá assistindo aí, ó. Sou eu que tô pedindo para essa professora queridaça que tá aqui. Dá esse rios, toda a turma. Denise, manda lá uma chuva de coração. Eu quero essa professora aqui, ó, saindo assim, super feliz, porque todo mundo tá amando. A gente amou também. Ai, eu também amei estar aqui com você, viu, Tati? Ai, que delícia. Eu amei. Veio de Jundiaí, hein, gente? Olha, aqui, como não tem, eu trouxe um desenho que eu, da minha parte, é bonito, que eu gosto, é verdade, né? É verdade. Mas ele vai bem pouca tinta, é bem simples de fazer, todo mundo pode fazer, um iniciante. Então não tem segredo. Aí vai as luzinhas, né? Olha, e a chuva de coração tá chegando aqui, que delícia, gente. Obrigada de coração. Então, aqui está concluído o desenho, que nem Uau! Eu te falei, né? E Li, vou te perguntar agora, se por exemplo, agora você espera um processo para lavar esse pano, não é? Sim. Espera essa tinta curar. 72 horas, 72 né? 72 horas, perfeito. Então, é que eu te expliquei. É, não tem segredo essa pintura, é fácil de fazer, é que o risco ele é grande, então expande muito, né, para você pintar tudo aqui ao vivo. Mas o que eu fiz aqui é como vai fazer em todas as partes. Olhando no projeto, olhando no risco, não tem como você não conseguir pintar, né? Olha. Então agora aqui seria, é o que eu te falei, de vir com a luz, né, depois que ele secar. Pincelzinho seco, né? Aí, ó, só de você ver na câmera, ó, eu colocando mais branco aqui, olha como ele vai realçando. É verdade, realçando. É verdade. Tá vendo? O desenho vem pra frente depois é que você mesmo. Espera. Poderia deixar assim também, né, do outro jeito. Mas depois que você põe luz, ele vai mudando, ó. Olha, a Miriam Noff falou, esta aula está chiquérrima, verdade, gente? Vera Lúcia Moreira, beijo pra você! Olha, Eliana, balões de coração estão subindo. Ai, gente, amo vocês. Que delícia. Olha, a Evelyn, estou incrível. Estou atrasada para a academia, mas não consigo ficar sem assistir. Gente, coração, obrigada para vocês. Linda peça, Li. Então, a gente vai disponibilizar hoje o risco na nossa página do Face, da vitrine.
E aí você dá uns toquinhos. Olha que perfeito. Tá vendo? Aí ele vai sobressaindo mais, né? Perfeito. E para finalizar, Eliana Farelli, fala mais uma vez dos seus contatos. Então, deixa para o pessoal o convite para participar de uma aula sua. Isso, eu agradeço todo mundo que está assistindo, né? Minhas alunas também estão assistindo. Ai, que delícia! Beijo, beijo para todo mundo, obrigada. E no Facebook, Eliana Farelli, no Instagram também, Eliana Farelli. E sempre agora eu estou criando uma página nova para poder mostrar os projetos, daí eu vou, com o tempo eu vou divulgando. Tá certo, e olha, o pessoal que gostou dos projetos, todos os riscos dos desenhos que foram mostrados, é só entrar em contato com a Eliana, tá? Aí você fica sabendo como conseguir esses projetos maravilhosos. Linda peça, Maurício arrasou, Eliana, professora queridaça. Quero te agradecer, Li, gente. Ah, eu também, olha, Tati. Foi sensacional. Muito obrigada. Que essa seja a primeira de muitas visitas que você vem aqui nos fazer. E muito obrigada. Dá uma, um banho de arte pra gente aqui. Obrigada, aula viu? Super gostosa, querida, linda. Você. E, ó, se você tá aí, gostou, curtiu, compartilha essa live, tá? Para que mais pessoas tenham acesso. Lembrando que a live vai ficar disponível na nossa página do Face, da Vitrine, e também tá lá no YouTube. Qualquer momento você pode assistir e rever e fazer o passo a passo junto com essa prof queridaça. E amanhã tem mais. Tem sim, senhor, 12:30. Vou te dar uma dica para você que ama cartonagem. Aproveita que nesta sexta-feira a gente vai fechar a semana com chave de ouro. Então corre e vem, porque 12:30 é o encontro marcado. Eu e você, antes do almoço. Beijo para você. Uma ótima tarde. Fica com Deus. Que Deus abençoe você e você também, Li. Parabéns. Amém. Beijo para você. Fica com Deus. Tchau, tchau.